Querido irmão, querida irmã, devoto do Sagrado Coração de Jesus, reze conosco as coroas de amor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Salve, ó coração amantíssimo de Jesus, nós vos amamos, bendizemos e glorificamos. Nós vos louvamos com os serafins abrasados de amor. Nós vos exaltamos com o sublime coro dos tronos. Nós vos agradecemos com todos os anjos e santos. Nós vos amamos com o coração amantíssimo de Maria e com São José, amável esposo de Maria e vosso Pai nutrício. Nós vos oferecemos, consagramos e imolamos o nosso coração. Aceitai-o todo inteiro e abrasai-o. Com uma só oblação nos santificastes para a eternidade. Por um excesso de amor nos remistes com o vosso precioso sangue. Esperarei em vós, ó coração de Jesus, e suspirarei pela vossa misericórdia. Em vós pus a minha esperança e não perecerei eternamente. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Rezaremos a primeira coroa ao coração de Jesus, a encarnação e a vida de Cristo. No primeiro mistério, contemplamos o coração de Jesus e sua oferta ao Pai. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria, conduzi-me a Jesus, minha salvação. No segundo mistério, contemplamos o coração de Jesus na sua infância. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria, conduzi-me a Jesus, minha salvação. Terceiro mistério, contemplamos o coração de Jesus na sua vida oculta.
Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Maria, Conduzi-me a Jesus, minha salvação. No quarto mistério, contemplamos o coração de Jesus na sua vida apostólica. Jesus, manso e humilde de coração, Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Maria, Conduzi-me a Jesus, minha salvação. E no quinto mistério, contemplamos o coração de Jesus, todo dedicado aos enfermos e pecadores. Jesus, manso e humilde de coração, Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Jesus que tanto nos amais, Fazei que eu vos ame cada vez mais. doce coração de Maria, Conduzi-me a Jesus, minha salvação. Senhor Jesus, dignai-vos aceitar a oblação de nossos corações, em reparação de tantas e tão graves injúrias feitas ao vosso sagrado coração, especialmente no Santíssimo Sacramento do vosso amor. E concedei-nos a graça de sentir cada vez mais as dores deste divino coração, de imitar-lhe as virtudes e de merecer os seus favores. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.